para tentar trabalhar a bola na defesa do Vasco. Lançamento, olha o goleiro, falhou. Bola tá viva, toque para trás, errou o chute, sobrou para fora. Impressionante, Lohan. Cheio de moral, mas perdeu um gol praticamente feito. Depois da falha do Felipe Gabriel, a bola tocada para trás, aí tem duas furadas. Primeiro o Gustavinho, depois, perdão, primeiro o Mengate e depois o Lohan.